Tu já botou a coisa, pintinho lá? Não. Ó, quer um capaz pra cá aqui, ó. Um, dois. Cadê o outro mesmo? Capado não, forçado. Ih, pronto, eita! Vou botar a pintinha pra fora pra comer também. Não, sangrando não tá não, mas tá inchado. Vem, Zuzu. Vai, Zuzu, tem milho, vem comer. Eita, vai comer a comida do Tomás. Agora vou botar um compadre de água. Oi, meu povo, estamos aqui raspando mais xixinho, ó. Foi lá na roça hoje. Olha só. Nossa, catando machixe, catamos dois baldes de machixe, minha gente. Aí hoje todo mundo só aqui na faca, ó. Ó, só na faca aqui raspando os machixes, olha. Aqui debaixo da mangueira, uma fresquinha da hora. E tá só, hoje é só todo mundo raspando machixe. Só o ouro, minha gente. Vamos lá, galera, comer machixe raspando. Daqui a pouco vamos fazer aí um caldinho de cana. Olha, é. Só no jeito. É hoje. É hoje que a diabetes sobe. Eita, resenha. Machixinho é bom, minha gente. Até o galo tá alegre, viu? É bom na salada, é bom cozinhar. Hoje eu cozinhei maxixe, folha de couve e abóbora. Agora para meio-dia. Olha que delícia. Muito bom. Graças a Deus que tem. E nós temos aqui de graça, muito que vai comprar um bolinho aqui, ó. Não é, Rita? E é caro, hein? É mesmo. Mas tem aqui, é uma comida de graça, é mesmo. Tem que dar um trabalho, mas quem não tem trabalho não tem nada. Né? Pois é. Tem um pouco de trabalho. Daí, Bel, um oi aí pro pessoal do YouTube. Oi, aí, um oi. Eita, o Pedro. O Pedro tá carregando. Ah, o Bel é tímida, ela não quer não falar. Eita! Aqui é fartura de machixe, viu, minha gente? E hoje tá ventando muito, o vento vai sair com um pouquinho de vento aí. Mas é desse jeito. Nordeste sem vento não é Nordeste. Zum, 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 zum. Olha, ó. Não como na frente mesmo, não. O pior povinho da roça. Oi, pessoal. Onde eu deixei o facão? Dá pra ali, ó. Não, vou botar. Eu tinha deixado aqui, mas não deixei. Deixei no meio da roça, enfiado no fundo dela. Já deixou mesmo o caderno pra lá. Aí eu falei. Vai buscar, não, não se preocupe, né? Porque o vovô vai trazer. É, né? Não se preocupe, não. O negócio dele é não se preocupe. Eu achei o facão, eu achei a enxadinha dele. Agora é o caderno e a caneta não. Tá pra lá, falei, tá, os que ele levou.
quando a avó dele chamou, disse que ia levar que era pra anotar os machixes. É, tá aí. Anotar os machixes. Pra anotar quantos machixes a gente ia pegar. Só podia pegar pouco número. Tá. Ó, o Miguel vai fazer falta quando for embora, porque esse menino é muito engraçado. Ah, é mesmo. Anotou o machixe? Ô Miguel, quantos machixes você anotou no caderno? Deu quantos machixes? Deu quantos machixes que a gente põe hoje? É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove. Deu só nove, meu filho. É, porque é um monte. Dois baldes de machixe, é um só monte. Deu nove. É um monte. Ah, tá. Ô, Miguel, não vai mandar um abraço pra ninguém, não. Tá gravando. Abraço, povo. Pra todo mundo, né? É um vovô? Oi. Tem uma coisa. Diga. Olha, só. Derrubou a luz, Miguel. Dá que você... É isso, minha gente. Vamos terminar de derrubar o machixe. Pra depois fazer um carinho de cama pra tomar. Vem cá. Aqui é pra botar. Tem que levar esse frango lá pra Maria ainda, olha. Vovô, você brinca comigo? Quando encheu, não viu o outro, tem tempo não. O vovô tá tendo tempo nem de... Ô, Miguel, por aqui, Gregor. Eu tenho que dormir. Tem que cortar as canas e raspar, né? Pra não ficar o caldo preto. É, tô esperando. Vovô, a cama dele está chegando. Pra cavar. Agora mesmo, que nós chegamos. A gente não termina isso aqui pra ter que a cama ainda. Eu sei de novo. Eu não sei se essa cama vai ficar pra amanhã. Tô tentando abrir uma usina pra moer cana ali. Eu já arrumei um bocado de funcionário aqui, ó. Como eu tava falando, tudo forte, né? Oi, pai. Tudo gordinho, tudo tem força suficiente. Olha cada braço, olha. Só forte, mas força nada. Força, nem tem força nada. Né? É mesmo, pé. Aí eu tô com vontade de tomar caldo de cana. Porque eu caldo de cana. Pra quem tem diabetes, ele já dá sono. Aí eu já caía, já desmaiava lá, já ficava até umas 10 horas. É mesmo que não dormiu de noite? Tá com duas noites que eu não durmo. É, só vou deixar o dia pela noite, olha. Tá com duas noites que eu não durmo. E pior que o povo está achando mais agora de noite. É, é. Então ainda agora é noite. De noite. Eu acho que passa o dia meio baleado, quando eu noite aperta, eu não posso. E eu já fiz uma pesquisa. Esses que vão à noite, 60% é bêbado. Ixi. É por causa de cachaça. Engraçado, agora vai pro hospital, vão pro forró e essa casa. Quando tá passando mal, querendo vomitar, com ânsia de não sei de o que. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Hospital, era bom que desse ao contrário. Pronto, tá vendo? Tá vendo? Botava um litro de pitu, Botava uma mangueira e botava na boca dele pra ficar pingando a noite todinha. Tô amor, hein, Fred? Em vez de soro. É o que, Miguel? Tá lá, eu sou um ingresso pra te ver. E é, Tobi, quer comer machixe verde? As galinhas já tá comendo. Não, Miguel, mas não é assim tão rápido. Tem que ser devagarzinho. Tem que ser com a carregadeira, né, Miguel? Do caminhão que vai assim, antes. Vai, encha. Eu vou ensinar vocês. Então, pessoal, não deu tempo a gente fazer o caldo de cana, né? E daqui a pouco eu vou ir lá em Teotônio. Aí eu vim terminar o vídeo pra vocês aqui. Ainda tá ventando bastante, minha gente. Olha só. Olha só quem vem aqui atrás de mim, ó. Olha pra isso. Eu vim daqui na roça e eles vêm atrás. Agora ali na roça, o marido foi ali pegar uns limão pra tia dele. Aí eu tô indo lá com vocês. Olha os abacaxi cada vez mais grande, ó, pra aqui. Olha pra aqui como tá bonito, ó.
Então é isso, minha gente. Esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que vocês gostem. Se gostou, deixa aí o like para a Lagoana. Comenta aí no vídeo, compartilhe. Desde já agradeço a todos. Um grande abraço para todos vocês.